Olímpico é pequenininho, para menos de 15 mil pessoas, mas é o mais moderno de Goiânia. O único com apenas cadeiras nas arquibancadas. O mais novo também. Como está hoje, o estádio é de 2016. Tem um jeitão de arena de Copa. Não por acaso, recebeu duas. A Copa América e o Mundial de Futebol Sub-17, em 2021. Messi e Neymar já pisaram neste gramado. O pessoal aqui do Estádio Olímpico me esclareceu uma dúvida que eu sempre tive. Como são feitas essas faixas no gramado? Essa parte aqui mais escura e a de cá mais clara. E a explicação é muito simples. A máquina, quando passa cortando a grama, ela meio que penteia os pelos para lá. E quando volta, penteia ao contrário. E é só isso. E fica essa diferença, esse efeito que é muito interessante. Isso aqui é um brinco, né? No centro de Goiânia, moço, né? Um brinco isso aqui. Aí, ó, a torcida tudo perto, encostada, né? O Olímpico nem sempre foi esse brinco. Esse time aí, do Goiânia Esporte Clube, inaugurou o estádio em 1941. A foto é meio ruim, mas dá pra ver que nem grama ele tinha. Aí, na estreia, o Goiânia venceu o América Mineiro por 2-0. Eurico Godoy, o baixinho aí do meio, na foto com Pedro Ludovico, foi o arquiteto do estádio. Hoje, o complexo esportivo, que inclui o estádio, leva o nome dele. Só em 1952, a Avenida Paranaíba, em frente ao estádio, foi asfaltada. Nessa época, o Olímpico já tinha capacidade para 10 mil pessoas. Mas era assim, com gente até na beira do campo. Uma corda separava torcedores e jogadores. E olha o serviço de maca em 1952. Um jogador carregado nos braços no campão de terra. O vestiário não passava de 3 barracões muito mal ajambrados. Nos gols, traves quadradas de madeira. Goiânia era o time da cidade. Às vezes, dividia as glórias com o Atlético. Os times ainda eram amadores. Vila e Goiás eram coadjuvantes, tão secundários que mal aparecem nas fotos antigas na galeria do estádio. No começo da nova capital, e até as décadas de 50, 60, o time do Goiânia era o clube da elite. E eles tinham um espaço reservado aqui no começo do Olímpico, ó. Aqui com telhado e tal, um espaço aqui VIP. Só que o pessoal da oposição, dos outros times, apelidou esse espaço de, pejorativamente, de galinheiro. Olha só. No comecinho da década de 1960, o Olímpico ganhou uma boa guariba. E quem veio inaugurar? Sua Majestade, o Rei Pelé. Não jogou dessa vez, apenas desatou a fita de uma maquete do novo estádio. O Olímpico já tinha grama a essa altura. A foto da seleção goiana é de 1959. Também já tinha alambrado para separar a torcida. A cidade crescia em volta e o Olímpico recebia celebridades do futebol. Nesta foto, entre autoridades de paletó e gravata, Garrincha, Nilton Santos e Didi. Três lendas do Botafogo e da seleção brasileira. Até a construção do Serra Dourada, em 1975, o Olímpico era o principal estádio da cidade. Foi palco de centenas de jogos, decisões e polêmicas. O próprio Osmar lembra de uma partida célebre entre Goiás e Vila Nova na década de 1970. O jogo começou num dia e só terminou no outro. Foi para as penalidades. Aí jogaram um pau lá na rede de energia e apagou, escureceu tudo. Já isso é mais ou menos meia-noite. Aí voltou de novo, voltou a energia, e aí retomaram as penalidades. Ah, quer dizer, o jogo começou num dia e terminou no outro? Terminou no outro. Verdade, começou 9 horas e terminou 1 hora da manhã. Em 1987, o Olímpico parou por um longo tempo de receber jogos e jogadores. O gramado e várias das suas instalações
foram usadas para receber as vítimas do Césio 137, o maior acidente radiológico do mundo. O campo foi tomado por barracas do exército, lotadas de gente contaminada ou que teve as casas confiscadas. A área em volta do estádio era usada pela Comissão Nacional de Energia Nuclear para medir a radiação das pessoas. Tempos difíceis, não só para o estádio. 9 anos depois, outro baque. O Olímpico começou a ser demolido. Os engenheiros, eles vieram aqui e mandaram eles fazerem a vistoria e condenaram o estádio. O mesmo contrato que previa a demolição do estádio autorizava a construção de outro. Só deu certo a primeira parte. O Olímpico veio abaixo. Quando eles derrubaram o estádio Olímpico, que deu uma dor no coração, porque a gente já está muitos anos aqui dentro, né? A construção do novo parou nas bases. O Olímpico virou um amontoado de entulho no centro da cidade por longos 8 anos. A obra só foi retomada em 2013 e terminou 3 anos depois, a um custo de R$ 93 milhões, 3 vezes mais do que o previsto. O homem que caminha no tapete do novo Olímpico é Tião Macalé. O maior zagueiro do futebol goiano de todos os tempos tem a própria história misturada com o estádio da Avenida Paranaíba. Eu tenho essa casa onde eu nasci, aqui na 55. O fundo da casa dava para o muro do estádio. Então era fácil, era só pular e estava aqui no campo. Macalé jogou por 8 anos como titular na defesa do Goiás. Estava também na seleção goiana, que inaugurou o Serra Dourada. E a gente jogava, torcia e jogava. Enquanto a gente fazia a entrevista com ele, o velho zagueiro recebeu uma homenagem improvisada e carinhosa do Olímpico. Botaram no telão imagens dos bons tempos dele no futebol. Olha eu ali, rapaz. Olha lá, rapaz. Você tá pensando o quê? Olha lá. Obrigado. Né? O zagueiro participou de jogos históricos no velho Olímpico. Por exemplo, a seleção da Bulgária. Que havia ganho a seleção brasileira, ganhou de 1-0 no Maracanã e veio aqui nós ganhamos de 2-0. Quer dizer, então são jogos que acabam marcando, né? A seleção inauguração do estádio de Serra Dourada, que aí já foi no estádio de Serra Dourada, e ganhamos da seleção de Portugal. Né? Então, eu sinto que eu tive um período muito bom, fui muito feliz na minha passagem pelo futebol. E tenho um orgulho desses que se conta para os netos e eles não acreditam. Nós nunca perdemos do Santos de Pelé, aqui no Estádio Olímpico. E Macalé ainda ostenta outra marca difícil de ser batida nesses tempos de hoje de zagueiros brucutus. Nunca fui expulso e nunca fui suspenso. E as pessoas achavam interessante porque eu jogando de zagueiro, hoje a gente vê zagueiro que faz a falta para não deixar o jogador ir para o gol, né? Faz a falta, vai expulso, né? Por isso, puxa pela camisa. Então eu tive também esse privilégio. Macalé e seu futebol refinado merecia o novo Olímpico. Gramado perfeito, iluminação potente, conforto, arquitetura moderna e acolhedora no coração de Goiânia. É fantástico, extraordinário. A joia do Paranaíba também merecia o talento de jogadores como ele. Macalé e Olímpico. É dessas coisas que só Goiás que tem. Próxima semana entramos em campo nos 3 estádios particulares de Goiânia: Ailê Pinheiro, Onésio Brasileiro Alvarenga e Antônio Ascioli.